7h40 da noite, já estamos de volta com Conversa Franca. Hoje é dia 26 de julho e é celebrado o Dia dos Avós. Aquelas pessoas que fazem parte da nossa vida e que são pais pela segunda vez. E como faz parte do calendário comemorativo, uma exposição em Teresina compartilha a relação de avós e netos. Está acontecendo lá no Teresina Shopping. Acompanhe. O Dia dos Avós é uma data especial para celebrar aqueles que são a base de muitas famílias. Vovô e vovó, com suas histórias, experiências e sabedoria, desempenham um papel único e insubstituível na vida de muitas pessoas. Para estas vovós, uma data super especial. Desde quando eu me tornei avó, a gente se transforma, a gente vira outra pessoa. Então é muito gratificante esse dia. É uma bênção, um dia especial, desde que eu me tornei avó, assim, uma coisa que a gente nem sabe expressar. Por essa comemoração, no Teresina Shopping, a exposição de fotografias Avós da Minha Vida retrata momentos especiais com os avós. E por se tratar dessa data, o shopping preparou uma comemoração bem legal. Começamos com a programação no dia 22, já com a exposição. Então nós estamos com dois espaços com a exposição Dia dos Avós, que seguem aí até o próximo domingo. Estamos com espaço instagramável para você receber sua foto imã com seu avô, sua avó aqui. Então assim, só baixar o aplicativo Teresina Shopping, pegar o voucher e vir aqui e fazer a foto com os avós, já leva o imã pronto. E tem um grande show, né? O show hoje com o Dr. José Williams e a Soraya Castelo Branco, a partir das 19 horas. E nesta semana mais que especial, que tal presentear a vovó e o vovô, figuras mais queridas e respeitadas? E aqui no Teresina Shopping você encontra aquele presente ideal. Estamos repletas, lojas todas preparadas para você comprar o presente para os seus avós, para você já começar a comprar os presentes para o Dia dos Pais, que já está aí se aproximando a data. Então, assim, o shopping está aberto até as 22 horas, no sábado também até as 22 horas, domingo as lojas de 14 às 22 às 20 horas. Então, aguardando todo mundo aqui. Nesta semana dedicada aos avós, que tal ir além de uma simples mensagem? Foi o que fez a pequena Maria Gabriela, de 7 anos. Já pegaram um lencinho? Ela caprichou no recado. Vocês são muito guerreiros que cuidam dos seus filhos. São muito guerreiros, eu não tenho nem palavra para vocês. Vovó, você é uma avó que eu amo, é minha avó preferida. Oh, meu Deus do céu, eu não tenho nem palavras para você com essa homenagem incrível, maravilhosa. Tenho certeza que sua avó vai ficar ainda mais apaixonada por você. Gente, a nossa mensagem é essa. Feliz Dia dos Avós. Você que tem seus avós aqui, ainda vivos, aproveite, dê um abraço. Eu tenho os meus avós paternos, o senhor Odorico e a dona Albertina, que devem estar assistindo agora. Então, um grande beijo e quero aproveitar e dizer que eu amo muito, muito cada um deles.